mesmo. Olha aí que beleza, pessoal. Você está com o celular bem carregado? Então, se não está, sinto muito. Com certeza você vai tirar muitas fotografias, muitas filmagens, porque vai ser muito bonita a decolagem de todos os balões aqui no terreno. Com certeza será outro espetáculo, mais um espetáculo deste festival de balonismo. Olha aí, todos os balões aí, daqui a pouco, todos começam a decolar. Será muito bonito, com certeza. Preparem as máquinas fotográficas, preparem os celulares, porque vai ser demais. Vai ser muito top.